Você que está sempre ligado aqui no santuário, sabe, nós conversamos com o Padre Sidney, inclusive, de que essa missão, ela acontece com muitas mãos unidas. Essa missão aqui no santuário, são muitas mãos que fazem com que essa obra de evangelização aconteça. Mãos de devotos, filhos amados do Pai Eterno, como é o caso de uma devota do Pai Eterno muito especial, Dona Ilma Soares de Faria Alves. Ela que é oblata redentorista, ela atua e serve na pastoral e acolhida do Santuário Basílica de Trindade. Tem uma história linda de missão, missão que está em uma pessoa que está sempre a serviço na casa do Pai. E ela vai nos contar tudo agora, porque ela está aqui. Pode chegar, Dona Ilma. Pode adentrar aqui na nossa casa do Pai Passar na Frente. Seja bem-vinda. Obrigada. Primeira pergunta, o que a senhora está achando dessa casa bonita? Então, eu já entrei lá falando, nossa, que bonito. Não está lindo? Que diferença. É, os bastidores, vamos sentar. Bonito. Fica à vontade. Está lindo, não está, Dona Ilma? Eu acho que nós estamos zelando muito bem daquilo que é do povo, não é? Isso mesmo. Daquilo que é do povo. Então, se é do povo de Deus, nós estamos com muito carinho, cuidando, não é? Cada um de nós fazemos, eu acho que juntos fazemos a diferença, não é? Ô, Dona Ilma, está tão bonito, né? Dona Ilma, a senhora falou uma coisa muito, muito importante. Nós estamos aqui perto, sendo as mãos de quem às vezes está longe, isso, contribuindo, mas nós estamos aqui. Por isso nosso trabalho é sempre feito com muita dedicação, com muito amor, zelando do que é nosso. Do que é nosso, do que é do povo, né? Do que é do povo. Vamos devolver para o povo em forma de serviço. Isso mesmo. É. Dona Ilma, mas como que começou a sua missão aqui no Santuário Basílica, sendo uma missionária do Pai Eterno? Faz muito tempo? Faz muito tempo. Faz quantos anos? Faz 49 anos. Louvado seja Deus. Amém. Eu até brinco muito que eu falo, no próximo ano de 2024... Eu preciso ganhar uma festa de bodas de ouro. Porque, é verdade, vamos combinar essa festa. É bodas de ouro, porque realmente 49 anos de trabalho voluntariado, graças a Deus. E a senhora é de Trindade? Não, eu sou mineira de uma cidadezinha chamada Canápolis. Canápolis. É. Mas veio para Trindade? Eu vim para Santa Helena de Goiás, aos 6 anos de idade. Lá eu cresci, me casei, meu esposo é de lá, e nós íamos para Trindade há 50 anos, quase, aproximadamente. Uhum. Porque logo que eu cheguei, eu já comecei a fazer parte das pastorais e tal. Então, e conta pra gente, o pessoal que está em casa talvez não saiba, o que é ser um oblata redentorista? Nesse trajeto todo, a senhora chegou, então, a receber um título. Um título, isso, um título que vem de Roma, por esses serviços prestados. Ah. Quem reconhece primeiro é a própria igreja da região da gente, onde a gente viveu uma vida e trabalhou uma vida. Uhum. Eu até falo, quando veio para mim o título de oblata, eu falo, mas eu já era há muitos anos. Porque assim, oblata é você. Então, com esse reconhecimento, você vai fazer parte da congregação. Uhum. Parte da congregação redentorista. Olha que bonito. Então, é um título... Bonito e responsabilidade também de missão, não é? Exatamente, um título de acolhida para dentro da congregação. E quando a senhora recebeu esse título, o sentimento, eu já era muito tempo? Eu já era muito tempo. Porque já eu tinha já abraçado me considero, a obra, já abracei, né? Eu cresci enquanto pessoa, enquanto gente, nas pegadas dos meus irmãos redentoristas. Uhum. É. E hoje, estando aqui na casa do Pai, qual foi a sua primeira missão aqui no santuário? A senhora lembra? Sim, a minha primeira missão de pastoral foi ser acolhida na catequese paroquial. O santuário não tinha essa divisão, era só igreja, era paróquia Divino Pai Eterno, igreja matriz e igreja, a gente dizia basílica. Igreja nova. Não, igreja basílica nova. Faz pouco tempo que foi reconhecida, não faz muitos anos. A igreja então, velha naquele e a igreja tempo, nova. Isso, em 1974, igreja velha e igreja nova. E a nova era tão velha que era quase caindo em pedaço, né? Sim. É, não era reformada, era tudo assim, não tinha nem portas. Meu Deus. É, era tudo de tábua pregada umas nas outras, assim. Os cachorros entravam. Uhum. Então não tinha separações, não tinha nada.
quando começamos, a minha primeiro trabalho aqui, foi exatamente nas primeiras celebrações. Porque aí nós, catequistas da paróquia, nós vimos uma equipe inteira da paróquia até para lavar o chão. Olha, a gente, não sei se é o entusiasmo da juventude daquele tempo. É o coração tempo, disposto para servir. O coração disposto. Aquilo a gente abria essas portas de pau, de madeira, e lavava tudo, aquelas pulgas de tudo. Tirava muito, toda a sujeira para colher o povo. Não era ainda. Não tinha muita gente. Mas vinha o pessoal da catequese. Vinha da catequese e alguns paroquianos. Uhum. Não vinha Romeiro ainda. Entendi. Então, nas primeiras celebrações dessa vida, eu tenho a alegria de ter entrado na Basílica junto com os primeiros Romeiros. Olha que aí, o que funcionava aqui era a Sala dos Milagres. Essa sim. Acolhia, o povo olhava e a gruta. Uhum. Mas celebração não tinha. Inclusive, a senhora falando em Sala dos Milagres, nós estamos aqui pertinho da Sala dos Milagres, da Gruta. É. Logo, logo eu vou com você até esses lugares, viu? Para a gente conhecer, você que ainda não conhece, ou para a gente falar de experiências bonitas que todos fazem nesses lugares que são cheios de... É manifestação, é reflexo. Exatamente. Do cuidado de Deus. É. Agora, hoje... Hoje a senhora serve em quais pastorais? Está não, em... Eu ainda estou na catequese. E eu, aqui no Santuário Basílica, eu faço parte de uma equipe fundada por mim mesmo, pela catequese, na época, por necessidade, da pastoral da acolhida. Olha, importantíssima essa pastoral. Antes era só assim, ó, uma equipe de acolhida. Uma equipe de 5 pessoas no começo. Hoje nós somos 57. Equipe permanente que trabalha todo final de semana. E o que essa pastoral faz? Acolhida, mas fica nas portas? Como que é? Também. Na sala das confissões, no subsolo das confissões, nós temos várias salinhas das confissões. Uhum. E hoje é tudo informatizado. Uhum. A pessoa vai tirar a senha para fazer a confissão. Tirar a senha e aguardar ser chamado no painel para ir para as salinhas. Então, a gente vai ajudando a encaminhar. Primeiro, a gente acolhe todo mundo. Quando tem muita gente, nós precisamos e gostamos de fazer uma reflexão com o povo. Sim, importante. De rezar com o povo, enquanto o povo aguarda. E todas as informações passadas por nós. Então, geralmente, nós trabalhamos assim, 3 de manhã, 3 da tarde. Dividido, agora nós estamos trabalhando, vamos começar também na sexta-feira, com aqueles que já são aposentados, servindo, porque graças a Deus temos muita gente em Trindade, então nós temos mais dois horários de missa na sexta-feira e confissão na sexta, sábado, domingo. Então tivemos assim, ó, a perspicácia de que nós precisamos trabalhar mais. Uhum. Então, na sexta-feira, nós também vamos estar lá acolhendo o povo. Olha, que maravilha. Sempre então, buscando acolher o melhor possível devoto. O melhor possível, O que disse o padre Sidney aqui. E a senhora sabe da importância que tem esse momento da confissão, né? Para nós cristãos, né? Muito importante. E o povo... A gente é tão acostumado, o povo é tão agradecido para a gente quando nós estamos acolhendo com tanto amor, com tanto carinho, que eles até falam, sabe, para a gente, nossa, mas eu fui muito bem acolhida. Eu falo, olha, que beleza, né? Que grandeza. Cumprimos a nossa missão. Ixi, né, graças a Deus, nossa, muito bom. Pegar uma aguinha aqui para a dona Ilma? Ah, então. Porque eu quero falar com você também, que está aí acompanhando a nossa conversa, o quanto que é importante a gente conhecer pessoas especiais no nosso caminho, não é? Eu já até visitei a dona Ilma na casa dela. É verdade. Ela é muito querida, muito mesmo. E não é só porque você, devoto, vem até aqui que ela faz esse acolhimento. Ela é assim também na casa dela. Então, nós damos aquilo que o padre Sidney fala. O que a gente experimenta, o que a gente enche o nosso copo, ó. A gente se alimenta, a gente mata a sede e a gente consegue também... É ajudar o outro a experimentar de tudo aquilo que a gente experimenta. Então, a dona Ilma, hoje, junto com toda a equipe da acolhida, ela consegue oferecer isso para o Romeiro que chega, para o filho do Pai Eterno que chega, porque o coração dela faz essa experiência. Agora, eu quero perguntar uma coisa para a senhora, antes de me despedir, que eu preciso perguntar, que eu tenho certeza que é dúvida de muita gente que está em casa. Sim. A senhora falou que quando começou tudo, o santuário era
as portas, não tinha nem porta, era madeira lá, um em cima da outra. E hoje, olhando para o santuário lindo, como a senhora disse, né? Então, tudo tão bem cuidado, o que que brota aí no coração? É uma experiência tão interessante. Esses dias eu pensava assim, ó, meu Deus, eu sonhei tanto com isso. Quando eu olhei, eu desci as escadas e olhei para trás e vi tudo muito bonito. E falei para Deus, meu Deus, eu sonhei tanto com isso, tanto. Eu que vi tudo isso assim, ó, tão abandonado. Hoje, com tanta coisa bonita, como eu sou agradecida. Uhum. Será que eu mereço ver tudo isso? Eu falava para Deus. Yes. Eu falava, Deus, me dê saúde para continuar devolvendo para o povo, em forma de serviço, aquilo que é do povo. Isso é mesmo. Muito bom, é bom, muito bonito ver. É gratidão, é experiência, é bondade de Deus que alcança o nosso coração. Eu vou chegar aqui pertinho da dona Ilma, porque do mesmo jeito que eu estou aqui sentadinha perto da dona Ilma, eu vou ficar pertinho de você, para junto a gente partilhar de toda a bondade, de todo o amor do Pai Eterno em nossa vida. A gente está aqui, ó, partilhando da nossa história, da nossa caminhada, né? Dona Ilma falando desse trabalho que ela faz com tanta dedicação há tanto tempo. Isso tudo não é porque a dona Ilma gosta dos missionários redentoristas ou porque ela gosta de uma pessoa que está lá na equipe dela, não. Então eu não posso abandonar essa pessoa. Não é isso, não. É do amor que ela experimenta do Pai Eterno. É isso que motiva, é isso que faz com que ela viva essa perseverança na missão. Então, que eu, você, que é dona Ilma, que a gente continue fazendo essa experiência do amor do Pai Eterno. E assim, ó, pertinho da dona Ilma, eu agradeço, viu? Que Deus continue abençoando sua missão cada vez mais. Eu que agradeço muito o convite. Eu falava, gente, mas eu vou ficar muito repetitiva. Vai, porque mesmo. Eu já gravei um programa falando da missão, mas é diferente, né? É diferente. Cada dia que a gente vem é diferente. E assim, muito bom a gente falar para o povo da nossa missão. Entra padre, sai padre, e nós estamos no nosso lugar aqui no santuário, acolhendo, rezando para os que vão e pelos que chegam, sabe? Com muita gratidão e esperando o povo, sempre esperando o povo. Isso mesmo, a gente te espera sempre aqui no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno.